pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu trazer aqui pra vocês uma receitinha de um sorvete de chocolate branco. Uma receita fácil, simples e rápida, do jeitinho que vocês gostam. Comentem pra mim que sabor de sorvete você quer ver aqui no canal, que com certeza eu vou investir e vou trazer aqui pra vocês. Curte, comenta, compartilha e vem comigo. Panela, vamos pôr aqui uma barra de chocolate branco. Eu tô utilizando esse aqui da Rush, mas você pode utilizar o chocolate branco da sua preferência. Tendo aí 100 gramas ou 90 gramas que seja, dá certo. Você só precisa de uma barrinha dessa de chocolate branco. A gente coloca o chocolate branco todo dentro da panela. A gente coloca aqui uma caixinha de creme de leite. Liga o fogo e mistura tudo muito bem e ele vai derreter e vai virar essa ganache de chocolate branco. Aí você reserva até ficar totalmente frio. Aqui, olha, em um refratário, onde eu vou estar batendo com a batedeira, eu vou colocar meio litro de leite. Tô utilizando um integral. Vou pôr aqui com esse leite uma caixinha de leite condensado. Vou pôr uma colher de sopa de emulsificante. Tô utilizando esse daqui da Selecta, esse Emustab. Depois a gente vai colocar nossa ganache que a gente fez lá na boca do fogão, aqui junto com os outros ingredientes. Desse jeitinho que eu vou fazer, vai ficar com mais gosto acentuado de chocolate branco, pessoal. Por isso que eu fiz esse passo. E agora é só bater tudo muito bem, até ele dobrar de volume, que nem ele tá aí, pessoal. Mega cremoso, né? Depois que eu bati, eu vou pôr aqui raspa de chocolate branco. Eu pego aqui um pouco, jogo e depois misturo com o fouet, assim, olha. Sem a batedeira, tá? Só dá uma misturadinha pro chocolate não se dissolver, pra ficar ali com umas raspinhas de chocolate que você sinta quando for chupar o sorvete ali. Então você vai misturando aos pouquinhos ali o chocolate branco. Eu ralei 100 gramas de chocolate branco, tá, pessoal? Daí eu vou fazer esse processo aqui, olha, pra já passar pro pote. E agora a gente vai passar pra um pote de sorvete. Esse que eu tô utilizando aqui, ele tem 2 litros, ele é bem grandão. Então a gente vai jogar aqui todo o nosso sorvete. E olha essa consistência aqui maravilhosa. Pra finalizar em cima eu também vou colocar um pouquinho de raspa de chocolate branco, mas é opcional se você já colocou no meio da massa. Eu vou pôr aqui um pouquinho, olha, de chocolate branco raspadinho. Vou colocar a tampa ali e levar pra congelar por mais ou menos 6 horas. Vou pôr a tampinha agora, levar pra congelar e assim que congelar eu vim aqui com o resultado pra vocês. Bom, pessoal, quero muito dar uma dica aqui pra você que tá buscando perder peso, tá querendo aí, pessoal, perder peso de uma forma 100% natural. Eu quero indicar pra vocês aqui o Nutrium, porque ele é assim, ele é 100% natural e tá ajudando várias pessoas a chegar no peso desejado. Ele ali, pessoal, tá ajudando as pessoas a perder até 10 quilos no mês. Então eu super indico pra você. Então se você estiver buscando ali a perca de peso, eu indico pra vocês, tanto que eu vou deixar aqui para vocês alguns comentários, alguns depoimentos, né, de pessoas que já adquiriram o Nutrium e tá ajudando demais a perder o peso. Então eu vou deixar o antes e depois aí para vocês verem o quanto ele tá ajudando muita gente. Então se você já tiver interesse também, vou deixar um link do WhatsApp aqui na descrição do vídeo para você conversar lá com o pessoal do Nutrium, eles vão tirar todas as suas dúvidas para você estar adquirindo o seu também. Então eu vou deixar aqui o link na descrição, então corre lá adquirir o seu.